nossa semana começou ontem lá na Santa Missa, não foi? Graças a Deus. Gente, eu não vou me estender muito, só vou dar bom dia mesmo pra vocês e vou trabalhar. Na verdade, já comecei a trabalhar e Vanderlei tá me mandando mensagem. Vou começar a trabalhar, porque vocês estão vendo aí que tem um pouquinho de coisa pra fazer. Eu já fiz um pouquinho lá dentro, já lavei a louça do café. São... já 9h15. Eita! Acordei bem cedo hoje, que tá dormindo bem cedo, também tá acordando muito cedo. Eu acordei antes do David pra escola. Ele sai daqui mais ou menos umas 6h20, 6h30, por aí. E aí eu vou limpar a casa agora, porque ontem eu não limpei. Nem de manhã, nem de noite, nem de tarde, nem de hora nenhuma, porque tava limpinha. Então eu vou limpar agora pra já pra garantir um dia de casa limpinha. O resto tá no esquema, tudo organizadinho. Esse final de semana eu lavei. Eu não gravei nada esse final de semana, nem mandei vídeo pra vocês. Mandei aquele bate-papo delicioso, santo, do último vídeo, né? Falando sobre laqueadura, enfim, esse assunto aí, que envolve o nosso ser diante de Deus, as nossas escolhas diante de Deus, né? Se são as escolhas que agradam ou não ao Senhor, né? Enfim, se você não viu, vai lá ver. Mulheres, principalmente, né? Que é em sua maioria aqui no canal. Enfim, gente, se eu começar aqui a falar, eu vou embora. Deixa eu trabalhar, tá? Depois a gente bate papo, conversa, eu mostro planta pra vocês, sei lá. A gente vai viver agora. Vamos? Amores, boa tarde, quase boa noite já, finalzinho de tarde, tô indo ali buscar os meninos, só que antes eu vou passar, são 5h15, antes eu vou passar ali no supermercado pra comprar uma acetona pra mim, lembra que acabou? E aí, né, chega uma hora que a gente precisa, vou passar ali comprar rapidinho e aí de lá eu já vou soltar ali, pá, lindo. Eu já vou lá buscar a Teté. Gente, eu tô bem sumidinha de vídeo e gravar. Tô bem quietinha esses dias. Tô sentindo essa vontade. Tô em paz, não tem nada. Eu gosto de falar que não tem nada acontecendo, porque as pessoas confundem silêncio com tristeza, né? Confunde muita coisa. E às vezes é o contrário. Às vezes a gente tá falando demais justamente porque a gente tá frustrado, a gente tá querendo se encher de outras coisas e fala besteira, enfim. Tô muito em paz esses dias. Nossa, assim, vontade de ficar mais interiorizada, sabe? Um sossego, sabe? Assim, eu tô sentindo... acho que a palavra é essa. Eu já cheguei aqui, ô merda. Um sossego, sabe? E uma sede ao mesmo tempo das coisas de Deus. Tô lendo mais. Hoje eu passei o dia inteiro ouvindo homilias, lendo. Aí, claro, fazendo as minhas coisas de casa, né? Tem que fazer. Precisamos. Mais voltada mais a consumir do que oferecer alguma coisa para vocês. Preciso, né, gente? Preciso me encher das coisas do alto para depois trazer coisas úteis para vocês. Tá bom? Então eu vou gravando aí uma coisa ou outra. Quando eu tiver vontade de falar, eu venho, falo. Quando eu tiver uma quantidade razoável de videozinho para montar um vlog, um vídeo, eu posto para vocês, tá? Vamos lá com prazer. Thank you.
prontinho. Acabei comprando, demorei um ano para achar acetona. Quer dizer, não achei acetona, pedi ajuda. Gente, tem acetona neste lugar? Tinha bem no nariz. Comprei dessa aqui, que é mais barata. Tinha aquela que eu geralmente compro, que tem de marca, né? As acetonas. Comprei da mais baratinha e acabei comprando uma base também. Base seda, tratamento, que a minha tá acabando. Aí eu vi lá, foi quatro e pouquinho, eu acho. Gente, vamos então. Deu 9,50 tudo. Vamos lá buscar a Tetê agora. Eu queria conversar com vocês, né? Tava falando que... Vou até deixar o vidro. Tá friozinho, gente. Falando da minha vontade de ficar quietinha, né? Deus chama a gente de umas formas assim. Então, eu tô percebendo esses dias, não... Que eu tô querendo fugir do barulho, né? Desse barulho das músicas de volta, assim, da casa, né? Dos vizinhos, muita música que não me agradou muito, né? E aí eu sou uma pessoa muito... Eu tipo assim, as músicas me remetem muita coisa, sabe? Então eu fico com aquilo na cabeça. Então, quando é coisa boa, é bom, mas quando não é, né? Então sabemos aí o que, que a gente tá querendo evitar. O mundo mesmo, né? Então, quando não é o vizinho da frente, é o vizinho do lado, quando é o do lado, é o de um lado lá, a moça não ouve certas essas músicas, não. Mas, assim, é da frente, de um lado e de trás. E eu fico meio que desesperada, porque, tipo, se eu quero rezar o texto, aquilo fica ali me incomodando. E se eu quero ler um livro, aquilo fica me incomodando. Então eu vou procurar também algo que, né, me coloque um som com um som contrário àquilo que eu estou escutando. Porque, gente, sinceramente, essas músicas de hoje em dia, sertanejo, funk nem se fala, rap, Deus me livre, né, essas músicas assim. Não tô apontando o dedo pra quem gosta, não, gente, mas sinceramente, não é aquilo que... Não é aquilo que... Eu tenho buscado pra minha vida. Vai completamente contra. O cristão não escuta essas coisas, gente. Sendo bem sincerona mesmo. Não adianta passar panos quentes, né? Sendo bem sincerona mesmo. Cheguei bem na hora. Então, essa vontade de ficar quieta, de me encher de Deus, né? E aí vem esses barulhos assim que... Fala, ah, meu Deus, me ajuda. E eu vou escutar. Nossa, eu escutei muita coisa. Muita coisa que me agregou de um lado positivo, que me levou para Deus, que me fez fugir do mundo, daquilo que eu tava ouvindo em volta, que só me trazia lixo, sinceramente, lixo, podre. E não tô falando mal dos meus vizinhos também, não. Oremos por eles, eu oro por todos, eu oro pela minha rua, pela minha cidade, eu entrego todo mundo, né? Vocês não sabem o que que eu fiz, sexta-feira, Eu vim buscar a Esté, e aí saindo com a Esté, tinha uma moça de legging na minha frente, andando com a menininha também. Aí a moça tava com uma legging esticada e tava dando pra ver tudo, estava transparente. Gente, tava dando pra ver a calcinha dela, a bunda dela toda. E aquela inquietação, aquela inquietude dentro de mim, oh meu Deus, eu falo, eu não falo, o que é que eu faço? Será que ela sabe que tá desse jeito? Porque às vezes, gente, não é porque a gente quer, às vezes dentro da casa da gente, a gente veste uma roupa, e, sei lá, a iluminação do lugar não ajuda a você se olhar direito no espelho. Não mostra o que realmente está mostrando quando você sai no sol, numa luz do dia aberto, assim, né? No meio das pessoas e tal. Às vezes é o comodismo também. Você tá tão ali, né? Dentro da sua casa e, ah, eu vou sair, eu vou daquele jeito mesmo. O que é um erro, se você não estiver pronta. Porque, às vezes, dentro de casa a gente costuma ficar mais à vontade mesmo. E aí fica esses questionamentos, será que ela sabe? Será que alguém já falou pra ela? Com certeza não foi só eu que viu, homens podem ter visto aquilo, né? Ela tava no meio de tudão, assim. E eu naquela, né? Ai, gente, fala, não fala. E aquela coisa dentro de mim, se você se calar, você, tipo, como assim, né? Você vai deixar? Eu sou muito grata a Deus por uma mulher que uma vez me viu de pernas cruzadas na missa e falou bem assim, lá atrás.
Falou bem assim, não pode cruzar a perna na missa. Na hora eu fiquei meio assim, oxe, quem é essa mulher? Quem tá me falando um negócio desse? O que que tem a ver, né? Ainda tava bem rebelde. E depois, com o tempo, em busca dessa verdade, eu aprendi, entendi que realmente não pode. Não pode cruzar as pernas na missa. Missa não é lugar para cruzar a perna. Missa é lugar para dobrar os joelhos, né? No momento certo também, não é de qualquer hora. Enfim. Então, eu falei bem assim, talvez essa mulher tenha só eu assim para que tenha essa visão cristã para falar para ela. E eu cheguei e falei: "Moça, eu tava bem aqui, já para virar aqui pro carro". Falei: "Moça". Ela virou, eu falei: "Você sabe que a sua calça tá transparente?" Ela falou bem assim, ficou meio sem graça, lógico, eu esperei que ela fosse falar, mas eu falei bem na caridade mesmo, sabe? Aí ela falou: "Não, tá, mulher". Eu falei: "Tá dando para ver tudo". Aí ela ficou meio sem graça, não tinha mais como esconder, ela tinha que ir para casa daquele jeito. Pelo menos não tinha uma blusa longa, a blusa dela era mais ou menos aqui na cintura, o bumbum tava para fora, gente. Uma calça legging preta, tá? Atentem-se a isso. Não usem, gente, isso não, não usa não, pelo amor de Deus. Mesmo que não esteja transparente, está colado, seu corpo está todo contorno ali para todo mundo ver. O resto é só detalhe. A cor da calcinha é só detalhe. Se está enfiado ou não, é só detalhe. O contorno do seu corpo está à mostra. E aí, ela continuou direto, eu virei, eu falei assim: "Não me leva mal, tá bom?" Bem de boa mesmo. Ela falou assim: "Não, que é isso, obrigada", sabe? E seguiu a vida dela. E agora, se ela continuar usando aquela calça aí, já não é, né? Já não tem mais nada a ver com isso. Eu falei e ela tá sabendo. Então é isso. Isso é ser luz no mundo. Não tô querendo aqui, né, me gabar de nada, não, mas é pra compartilhar mesmo como é que se diz? Esses desafios, né? Esses desafios que Deus coloca na nossa frente. É caridade, é compromisso. Isso é compromisso do cristão. Ser luz no mundo, né? É ensinar os ignorantes, alertar as pessoas. Será que alguém faria aquilo? Às vezes a pessoa vê, aponta, mostra para o outro, mas não tem coragem de chegar e falar: "Olha isso aqui", né? É isso que eu queria falar com vocês. Deixa eu ir lá buscar minha filha. Vamos ver as horas. 15 para as 10, gente. Já tô aqui, ó. Ai, embrulhadinha, dois cobertores, gente. Tá friozinho. Tava rezando o meu terço. Uma velinha acesa. Aquela vela ali foi do dia do Sagrado Coração de Jesus. Vocês, já falei para vocês a vibe que eu tô vivendo esses dias, né? Então, gente, eu vim aqui por um motivo muito sério. Eu acabei de fazer um post na aba Comunidades, né? E eu acho importante, as coisas que eu considero importante, eu posto lá e cá. Porque tem gente que não vê o vídeo, não vê todos os vídeos e vê só o post. E tem gente que vê o vídeo post, tem gente que vê o vídeo e não vê o post, né? Enfim. Então vou alcançar todo mundo aí de alguma forma. Eu espero que sim, porque assim, eu sou responsável pelo meu canal e por aquilo que eu já falei mil vezes. Fiquem apenas com o que eu falo, com o que eu mostro. Por isso eu sou responsável. Não vão além, porque vocês podem me atingir. Pode até me atingir, mas o pior é, vocês podem pecar por juízo temerário, que leva a gente para o inferno. Juízo temerário é pecar contra o mandamento de Deus, que diz: não levantará falso testemunho, né? Precisa falar para alguém quando você tem um juízo temerário? Não. Se você, à medida que você pensou uma coisa na sua cabeça, que você não tem certeza, mas fez aquilo como uma verdade, acreditou naquilo e dentro do seu coração você já acusou alguém de algo que você não tem certeza, você já pecou. É igual aquela história do adultério, né? Se o homem que olha para uma mulher já desejando, já pecou, né? A mesma coisa do não matar. Se você mata alguém no seu coração: "Ah, não quero nunca mais ver essa pessoa, não perdoo de jeito nenhum o que ela me fez", já matou. Tá entendendo como é que são as coisas para Deus? Então, juízo temerário é isso. Quando você pensa algo, por algum motivo, você pode ver um cara com uma faca pingando sangue na mão e você já pensa na sua cabeça: matou alguém, feriu alguém e acreditou naquilo, já pecou. Se você ainda espalha aquilo para outra pessoa, Danos tudo.
É muito pior, né? Então, se você não se arrepender daquilo e não pedir perdão no confessionário, porque isso é pecado mortal, né? Pecado contra o mandamento de Deus, né? Você está condenado ao inferno, sim. Você, se morre nessa condição, você está condenado ao inferno, sim. Sabe? E fora da graça de Deus. Se essa pessoa busca a graça de Deus, ela tem que se reconciliar na confissão para aí voltar à comunhão, por favor. Se isso acontecer com você em algum motivo, porque às vezes a gente pensa, nós somos falhos, mas quando o pensamento vem e eu não tenho certeza daquilo, imediatamente a minha obrigação como cristã, que quer fazer a vontade de Deus, é lutar contra aquele pensamento, entregar a Deus. Senhor, olha aqui o que eu estou pensando, eu não quero pensar isso, tira isso de mim e reluta. Agora, ficar alimentando é mesmo. Ele deve ter matado alguém, deve ter machucado alguém, deve ter ferido alguém. E aí, fiquei aqui e já pequei. Se eu ainda cheguei no outro, e olha, vi um homem ali que alça, estava com a faca na mão e acho que ele fez alguma coisa com alguém. O homem pode ter matado uma galinha, o homem pode ter achado a faca no chão, pode ter acontecido qualquer coisa, menos isso que você pensou. E Deus sabe qual é a verdade. E você vai responder por isso, no seu juízo. Certo? Então, eu acho que não vale a pena perder o céu por causa de besteira, ainda mais no que está a respeito da vida de outra pessoa. Enfim, então vamos lá. É obrigação minha falar? Não. Mas, gente, eu me sinto responsável por vocês, porque. Ai, ai. Eu nunca falei nesse canal, gente. Eu nunca falei neste canal. Eu nunca publiquei, nem quando eu tinha. Não, depois que eu me casei, eu não tinha mais Instagram nem rede social. Eu não falei em lugar nenhum que eu evito filho, para vocês pensarem tal coisa. Muito pelo contrário. Eu postei a cerimônia do meu casamento, onde eu prometo, eu e o meu marido dizemos sim, né? Prometemos ao Senhor diante do altar, né, na pessoa do sacerdote, que sim, nós aceitaríamos todos os filhos que Deus nos mandasse. E todos são todos. Não tem sentido eu me casar para evitar filho, mesmo que seja em método natural, porque quem pensa que método natural é para fazer como camisinha, preservativo, DIU, para evitar filho por evitar, tá muito enganado. O método natural, ele é aceito pela igreja para casos específicos, uma pessoa que está doente, uma pessoa que em caso de guerra. Vamos estudar que a gente vai aprender melhor. Assim como eu aprendi, você também pode aprender, né? Então não é porque ah, eu não quero ter filho e eu então a gente vai evitar ter relação nos dias de fertilidade, né? Nos dias férteis. Não é para isso não, porque vira preservativo, né? Vira camisinha, vira coito interrompido, vira laqueadura. Não é para isso que serve o método natural. Não. Então, assim, se fosse para eu me casar, para eu pecar dessa forma, para que me casar? Porque se eu já tinha parado de ter relação íntima com o meu marido e fiquei 3 anos, né, em quarto separado, sem intimidade, para sair do pecado e fazer a vontade de Deus, que lógica teria eu me casar, prometer diante do sacerdote que ia aceitar os filhos que Deus me desse e depois evitá-los? Por que que eu tô falando isso? Porque eu fui acusada disso nos comentários. Eu fui acusada mesmo. Ninguém me perguntou se eu evitava filhos. Se fosse uma pergunta, eu poderia muito bem responder. Eu responderia no comentário, eu responderia em vídeo, como eu fiz com a pergunta da amiga do vídeo passado. Lembra que eu fiz sobre laqueadura e essas coisas? Inclusive, foi nesse vídeo o comentário dela. Eu viria aqui e responderia, porque pode ser que outras pessoas tenham a mesma curiosidade, né, a respeito. Então, perguntar é uma coisa, a pessoa me esculachou falando como se eu tivesse pregando uma coisa e fazendo outra. Olha, se você pretende fazer diretamente para essa pessoa ou para qualquer outra pessoa que tenha feito ou pensado mesmo, e acreditado nesse pensamento de mim ou de qualquer outra pessoa e de qualquer outro assunto, não, né? Se arrependa, gente, porque isso é muito grave e é por isso que eu tô comentando isso aqui e fiz o post, porque eu pensei na hora, vou apagar o comentário, vou bloquear a pessoa e vou ficar de boa. Mas aí eu pensei nas outras pessoas, falei bem assim, será que isso acontece na cabeça de outras pessoas também?
né? Será que esse pensamento também está ali mantido e alimentado na cabeça de outras? Então, eu vou falar sobre isso para evitar logo que as pessoas pequem. É pelo bem de vocês que eu tô aqui. Porque eu tô aqui, gente, numa vibe maravilhosa. Lembra que eu falei hoje que eu tava tão em paz? Eu tô em paz. Depois que eu vi, me deu uma. Depois que eu li isso, me deu uma. Sabe? Eu fiquei um pouquinho triste, porque a gente recebe a pedrada e dói, né? Mas eu sei que o inimigo tá furioso comigo. Eu sei que tá, né? E, enfim, a minha obrigação é rezar pelos meus inimigos. E eu entrego essa pessoa, sinceramente, a pessoa que falou e todas as outras que às vezes pensam algo do tipo, em relação a mim, em relação a qualquer outra pessoa, né? Que não tem nada a ver comigo, ou com o canal, ou com o YouTube, nada. Mas se você tem esse tipo de comportamento, de pensar algo de alguém, porque alguma coisa te fez achar que e alimentou aquilo como uma verdade, sem você ter certeza absoluta disso, vai ao confessionário, se arrependa primeiro de verdade, vai ao confessionário e peça perdão a Deus e volte à graça, porque isso pode te levar. Se você morre nessa condição, você pode ir ao inferno e não vale a pena ganhar, perder o céu tão grande, né? Por pouca coisa, ainda mais da vida dos outros. Tá, gente? Então, se tem mais alguém aí que tinha essa curiosidade, não evito, filho, nem por meio natural. Tem um ano, meu casamento vai fazer um ano mês que vem, dia 9, dia 9 de julho. E desde então eu tenho intimidade com meu marido e eu não evito filhos, inclusive nos dias férteis. Tá bom? Não, a gente tem praticado, tá bom? Sem evitar, porque os filhos são as bênçãos do Senhor. E se ele não me deu nesse um ano outro, ou é outro, né? Não ia dar tempo de ser outros também, não. Ai, ai, foi porque ele não quis, né? E eu não sei se ele ainda há de querer, mas eu estou aqui, aberta à vontade de Deus. Tá bom? Não tô evitando nem de forma nenhuma. Ai, meu Deus. É cada uma que vocês me fazem passar, meu povo. Ai, gente, tá bom. Então tá bom. E quando vocês tiverem uma curiosidade, assim, uma dúvida, não faz mal pergunta. Gente, perguntar não ofende, não. Se você sabe perguntar, é muito mais bonito você perguntar, mas dá, você evita de alguma forma filhos? Pronto, né? Que nem a moça lá me perguntou: se eu tivesse feito a laqueadura, o que que eu faria hoje em dia para viver a minha fé? Aí eu fiz um vídeo, olha só que maravilha, rendeu um vídeo e tenho certeza que ajudou tanta gente, alcançou tanta gente aí, né? Foi bem mais útil e com certeza vai dar frutos, né? Mas eu, sinceramente, meu desejo é que se converta essa pessoa e todas as outras que têm comportamentos do tipo. Isso é natural, nós somos humanos e nós somos feridos, né, pelo pecado original, que perdemos quando somos batizados, né, nos limpamos dele, mas temos essas tendências. Isso é natural. Então, lutar contra as más tendências é que é viver a santidade, gente. É lutar contra aquele pensamento que vem, que eu não sei, aquela vontade de falar do outro, aquela vontade de fofocar, aquela vontade de ver pornografia, aquela vontade de trair o marido, aquela vontade de usar roupa curta, aquela vontade de ir pra balada, aquela vontade de ouvir aquela música que não presta, aquela vontade de fazer o que é errado. Isso é viver a santidade, entendeu? Então, às vezes, vem o pensamento, vem a vontade, mas aí você entrega para Deus, entendeu? Aí, quando você vai lutando e praticando isso, vai ficando cada vez mais fácil, porque você exercita aquilo. À medida que a gente pratica, facilita na graça de Deus, não é por nós, porque nós somos sujos mesmo, né? Eu não sou nada, né? E também não condeno essa pessoa que falou isso, porque eu também já fiz isso, né? E inclusive já confessei. Mas eu vim aqui como me sentindo responsável mesmo por outras pessoas, né? Como eu tô aqui servindo a um Deus que eu amo e que tem feito tantas maravilhas na minha vida,
Eu quero passar isso para vocês de verdade, tá bom? Então a questão hoje é essa. Eu não evito filho, tá bom? E eu acho que já dei um vídeo aqui, 13 minutos falando. E é importante, gente, é estudar, né? Quem conhece a doutrina, pratica. Quem não conhece e não pratica, não é. Então não adianta falar que é católico e não praticar. Se eu tivesse aqui falando, falando, falando de uma coisa e não praticasse, eu não seria católica, né? Que nem eu falei, não teria sentido eu ter me casado para evitar filhos. Seria trocar seis por meia dúzia. Seria trocar viver na fornicação com um homem que não era meu marido para me casar com ele e depois evitar os filhos que Deus pudesse me mandar. Não faz sentido isso, né? Nenhum. Tá bom, gente. Então já deu um vídeo. Falei que ia juntar vídeos, dias. Estava imaginando vou gravar um vídeo da semana inteira. Mas foi isso que Deus nos mandou, nos permitiu viver neste dia. Graças a Deus eu tô com o coração bem leve agora, rezei meu quarto terço do dia, finalizei o meu rosário, vou ler mais um pouquinho, daqui a pouco todo mundo vai dormir. E amanhã é outro dia que, se Deus nos permitir, estaremos aqui para cumprir a tua vontade de novo, Senhor, e dai-me a graça. E para vocês eu peço uma Ave Maria para mandar, porque sim, eu preciso. Tá bom? Eu preciso. E vocês, ó, cuidado, viu? Pecado não é só roubar e matar, não, né? Essas coisas aí levam para o inferno também. Inclusive, ontem eu acho que eu fiz também na aba comunidade um post sobre juízo temerário. Eu fiz. Quem não viu, vai lá ver. E pesquisa aí, juízo temerário, tá bom? Vamos estudar, meu povo. Vamos saber o que Deus quer pra gente, né? Ninguém ama aquilo que não conhece. Eu não posso dizer que eu sou cristã se eu não sei o que que Cristo quer para mim. Para que ele me fez, né? E para onde ele quer que eu vá, né? E principalmente se eu não procuro fazer a vontade dele em todos os sentidos. Em todos os sentidos, né? Porque não adianta falar que eu sou contra o aborto também e votar em abortista, por exemplo, né? Em não exortar uma amiga que quer abortar. Isso é contraditório. Entendeu? É em tudo. E essa luz, quem vai dando pra gente é o Senhor, à medida que a gente se entrega a Ele. Tá bom? Então tá bom. Beijo, beijo, Ave Maria pra mandar. Fique com Deus. Beijo, beijo. Tchau, tchau. Eu vou curtir aqui, ó, meu cobertorzinho. Rezar mais um pouquinho. E ler também. Beijo.